Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu. Eu sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios remasterizado aqui. É isso aí, meus amigos, eu estou aqui com o meu querido Alanios remasterizado, porque nós temos que falar justamente disso, cara. Pois um canal no YouTube chamado Darko Subotin remasterizou, cara, finais do Mortal Kombat 4. Não todos, mas uns 4 aqui até o momento, entendeu? E é justamente sobre isso que a gente vai falar aqui e mostrar pra vocês reagir, entendeu? Ao trabalho que eles fizeram aí nesse canal, que pra gente aqui, pelo que nós vimos no início, só um pedacinho pra gente poder sentir o gostinho, tá excepcional o negócio, cara. Mortal Kombat 4, ele é um jogo que muita gente critica? Sim, mas tem alguns finais ali que são engraçados até, entendeu? Alguns são bem legais, então a gente vai ver aqui com vocês. Antes de continuar, vocês já sabem muito bem aí, né, cara? Coloca aí a sua máscara de Shinnok, dê aquela porrada aí no like, entendeu? Se inscreve aí no canal e ativa o sininho pra não perder notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube. Se vocês não ativarem aí, vocês não recebem os nossos vídeos. Acesse o nosso site, cambiolo.net, a nossa plataforma roxa de lives também, e os nossos grupos do Discord e do Telegram, meus amigos, pra vocês não perderem absolutamente nada e terem um contato direto com a gente também. Então vamos lá, meu querido Alanios, deixa eu trocar a nossa perspectiva de tela, pra essa galera maravilhosa poder ver aqui, ó. Já estamos aqui, meus amigos, ó, com o canal Darko Subotin aqui, entendeu? Então, por que a gente tá mostrando esse canal primeiro pra vocês? Para que você aí que está assistindo acesse o canal aqui, se inscreva, assista os vídeos depois que a gente mostrar aqui pra vocês também, dê uma moral, cara, deixa o like lá, entendeu? Faça um comentário lá também, incentivando o canal a trazer outros finais do Mortal Kombat 4 remasterizados pra gente, porque ficaram muito bons mesmo. E vamos lá, Alanios, para o primeiro aqui, seguindo a ordem, né? Vamos aqui pelo da Tânia, que ele lançou por último aqui, ó. Vamos maximizar a nossa tela, vai rodar em 4K bonitão aqui mesmo pra nós. Eu vou até dar um salto aqui no tempo. Aí, ó, começa exatamente aqui. Então, sem mais delongas, Alanios, vamos lá. Olha isso, cara, como é que tá bonito, bicho. Vamos lá, então, ver qual é. Bora. Follow me, Liu Kang. Raiden has asked that I lead you to him. What about the others? He has something special planned for them. Nossa, mano, tá muito bem feito. Não, o legal é que no outro eles vão correndo só, tá ligado? É. Olha, ele refez tudo ali. Tanya, what's going on? A cara do Liu Kang tá mais ou menos parecida com a do 11. I don't know what Kitana saw in you. Can't you see, Liu Kang? This is a trap! Esse é o pato! Olha que da hora, mano. Oh, ficou muito legal, cara. Olha os detalhes da cara do Quanxi, mano. Que animal. Essa cara de tonto do Liu Kang. Né? Nossa senhora! Nossa! Tolo. Caraca, meu irmão. Ficou bem feito pra caramba, viu? Porque o outro é totalmente poligonal a parada, né, mano? Então, assim, a gente vê o Liu Kang explodindo ali, aquele tanto de pedacinho poligonal voando e tal. É meio estranho até. É, mas, cara, eu achei que ficou muito legal. Ele meio que recontou a história ali, né? Tipo, é a mesma parada, mas a forma como eles entram no lugar é diferente, né? No primeiro eles estão correndo ali e tal. E aí ela chega lá no lugar e aí o Liu Kang tá parado, os caras já aparecem na frente dele ali e aí ele só dá voadorinha, assim. Esse daí não, esse daí tem um ambiente e tal, as caveiras do lado, ela com a tocha na mão. Porra, ficou bem legal, cara. Ele reimaginou de uma forma muito interessante. Sim, vamos lá pro do Quan Chi então, meus amigos. As payment for your loyal services, Quan Chi, I grant you the gift of your existence. My existence? Understand, sorcerer. I consume all energies, including the life forces of all that live. But I shall spare you. If it weren't for me, you would still be a tortured soul, rotting in the pits of the Netherrealm. You dare question me? I do not. Nossa, mano. Eu também, cara. Eu também, mano. Then you shall die. You shall die. Aí o negócio, o amuleto. Your powers are useless against me. How can this be? Aí, ó, amuleto, mano. Cara, ele reimaginou de uma forma muito legal. Quando a gente jogando de uma mão pra outra, que da hora, cara. Pô, mano. Olha que da hora. Caraca, meu irmão. Essa vai ter que censurar.
Vai, com certeza. Desculpa aí, pessoal, mas isso aqui vai ter que ter uma censurinha. Meu amigo. O Scorpion eu lembro também perfeitamente bem, cara. Ele começa igualzinho do Sub-Zero. Quer dizer, igualzinho não, é o contrário do Sub-Zero, né? Sim, caraca, mano. Muito bem feito, velho. Muito bem feito mesmo. Vamos lá ver o do Scorpion, meus amigos. Olha que da hora. Já mudou o lugar, já. Defeating you, Sub-Zero, I have avenged the death of my family and clan. Now my soul is finally. Olha isso, cara. Olha o brilho do olho do Sub-Zero. Your soul will never rest, Scorpion. The Lin Kuei may have been responsible for your murder, but your family's true killer still remains free. If you are not the murderer, then who is? Olha que da hora, mano. Eu nunca entendi por que que o Quan Chi se revelou assim, cara, sabe? É, pois é. Palhaço, mano. É? Muito pateta, cara. Olha que da hora, mandando ele pra Netherrealm de novo. Que da hora, doideira, mano. Ele dando um pulinho ali pra poder atacar o Quan Chi, mano. Que foda. Que porra, foda, mano. Velho. Ó, agora vamos lá pro da Sony aqui agora. Esse daí foi, eu achei da hora o lance dele fazer o Scorpion atacando o Quan Chi no final, cara. É, exatamente. Porque no final do Mortal Kombat 4B a gente só tem o Quan Chi. Não! Com os mãos andando pra trás assim. E balançando, entendeu? Esse daqui, como a gente comentou nos outros, ele foi além, mano. Ele reconstruiu algumas coisas ali, entendeu? Reconstruiu algumas coisas, não. Ele reconstruiu ali os finais, mas adicionou coisas pra poder fazer mais sentido ainda. Ele reimaginou as cenas, né? Muito legal isso. Sim, esse cara. Da Sonya com o Jarek, cara, muito legal. Eu lembro também muito desse aqui, velho. Vamos ver. Vamos ver como é que vai ser. Tem que fazer o do Jax, mano. Tem. Olha que louco, velho. Bem feito, mano. Ah! Oh. Nossa, os bonecos estão muito bem feitos, cara. Estão mesmo. Olha! A época que a Sony tinha poder no braço mesmo, não era aparato tecnológico. É. Exatamente. Nossa senhora. Da hora, mano. Deu um pau no Jarek, cara. É. It's over, Jarek. Shinnok is dead. The good guys won. You're coming back with me. Never, soldier. I agreed to help defeat Shinnok, not turn myself in. Por que tá chegando pra trás, né, mano? Deu um pau no cara. The Black Dragon died with Kano. You're the last one, Jarek. Never! Caralho, mano! Ah, que da hora! No Mortal Kombat 4 ela só desvia! Ela só passa de lado. Come in, Major Briggs. This is Lieutenant Sonya Blade. Over. Sonya, glad to hear you're alive. You actually sound happy to hear from me, Jax. Things get boring? Not since you followed Liu Kang into the Netherrealm. Well, it's over now. I'm returning. Olha a paisagem, mano, o cenário! Caraca, meu irmão. Caramba, mano. Bem melhor do que o original, cara. Eu queria ver, mano, aquele final do Jarek lá, onde ele pega o pezinho da Sony e puxa, cara. Aquilo é muito bom também, bicho. Cara, aquele é da hora. Aí ele vai lá e pisa no knock-talk, ele... Nossa, que risadinha escrota, né, mano? Meu Deus do céu, cara. É da hora do Jax, porque o do Jax, ele tem essa parte inteira, e aí depois do que o Jarek pisa no negócio, o Jax aparece, né? Então ele mostra os três finais, assim. Exatamente. Novamente, aí eu gostaria de reforçar, meus amigos, pra vocês acessarem esse canal aqui, ó, Darko Subotin, assistirem os vídeos lá no canal dele, deixar um comentário lá. É até bom que vocês assistam com um pouco mais de atenção, presta um pouco mais de atenção nas falas pra vocês relembrarem esses momentos aí com a gente, porque eu e a Alan, a gente tem isso decorado na cabeça, mano. Eles foram falando, a gente tinha ao mesmo tempo aqui falando as frases no cérebro, então é muito foda mesmo. Dê essa moral lá, cara, porque vale muito a pena. Esse tipo de trabalho é uma coisa assim que a gente não vê todo dia, sabe? Ainda mais trazendo uma coisa tão clássica igual é a do Mortal Kombat 4, que era tudo poligonal, e o cara fez uma reconstrução muito bacana dos personagens e também adicionou coisas nas cenas, assim, pro negócio ficar um pouco mais coerente, cara. Então, vale muito a pena, né, Alanis, dessa moral. Nossa, cara, o trampo que o cara teve pra reimaginar e refazer essa cena, sabe? Ele teve um cuidado de retratar os personagens muito fiéis ao que tá no Mortal Kombat 4, porque você vê o Scorpion e o Sub-Zero ali magrinhos, né, vamos falar assim, sim, com aquela orelhinha de gato no capuz ali,
que era o que tinha lá, né? Cara, perfeito, muito bom. Eu vou deixar o link do canal aqui na descrição do vídeo pra vocês e também no comentário fixado, pra que vocês possam acessar lá mais facilmente, beleza? Aí vocês acessem lá, mas não deixem de dar essa moral, cara, porque é muito importante, e peçam o restante, cara, pra ele poder fazer mais aí, que a gente vai e traz os outros pra vocês também aqui, divulgando o trabalho do cara, que é muito importante. É isso aí, galera, deixem os seus comentários, o que vocês acharam de tudo que a gente mostrou, desses finais aqui refeitos do MK4. A gente vai ficando por aqui, um beijo. Gostou? Se deu uma olhada no pin esquerdo e direito de cada um de vocês. Até mais. Fomos!